hoje é dia de Black Snakes. Aqui o Val, tá o Todinho e tá o Ratão. Black Snakes voltando com emoção e hoje é escola de voo, né, Todinho? Escola de aviação do Ratão, mané. Isso daí, já deixa o like aí pra você entender o que vai acontecer aí. Minha Talibã. Vambora, eu quero entender esse negócio da escola de voo aí. Foi o quê? Um bug que aconteceu? Então, é um bug que tá rolando no jogo que dá pra você voar infinito, tá ligado? A galera na gringa, em live, tá todo mundo fazendo essa... Até o Shroud tava voando infinito na partida dele. Vou voar então, infinito, mas dá pra voar e atirar nos caras? Eu consigo voar! Então, é pra você chegar nos caras, Ratão. Não é pra atirar e já... Mas, não, quero saber dessa parada aí. Então, pode ser... tu já voou aí? Tu já voou? Não, ele não voou. É surpresa pros dois, mano. Só eu sei a parada. E tu, Fal? Voou já? Também não. Ele não voou não. Como é que ele vai fazer esse lance aí? Só eu, mano. Pega aí. E o Ratão roubou teu boneco, Fal. Roubou meu boneco. Você joga com quem? De Bangalore, Tadinho? Eu jogo de Bangalore. Então, galera, isso aí, ó. Só avisando, isso aqui é um bug que tá rolando no jogo. Vai ser corrigido em alguns dias, então foda-se. Até o vídeo sair aí do rato, já não tem mais bug. Tá me tirando? Vai sair logo. Não dá bando em nós, não, né, Todinho? Vai dar não, mano. Dá nada, não. O negócio aqui é que é escola de voo. Mano, bora lá. Ó, os caras aí, é líder da partida. Ó, Ratão, tu quer ir no carro, Pato? Passa o líder pra mim aí, passa o líder aí, Paulo. Ratão, tu quer ir no carrapato, Ratão? Carrapato, tem mais. Sabe o que é o carrapato, Fal? Não, o que é o carrapato? É o carrapato, é aquilo ali, ó. Ó, Ratão, não solta. Tu duvida a gente chegar no carrapato? Ah, os caras estão fazendo a mesma coisa, não? Duvida a gente chegar no carrapato mesmo. Como, Tadinho? Não dá mais pra chegar no carrapato. Dá pra chegar no carrapato, porque aqui é a escola de voo do Ratão! É o quê? Caralho! Ué, falhou. Falhou não, mané. Se liga, tem que vir pegando aqui, ó. Aí, ó. Que isso, mané? Bugadíssimo. Não, mané. Deixa eu pegar mais um aqui, ó. Como é que faz isso aí, Tadinho? Ah, vou ensinar, mané. Já soltei um vídeo no meu canal ensinando, ó. Chegamos no carrapato. Ah, não, que isso? Beleza. Caraca, mano, como assim? Tadinho tá muito rápido. Tadinho tá muito rápido no voo, cara. Eu já soltei vídeo lá explicando como é que faz o voo aí, mano. Tadinho tá rápido demais. É bug do jogo. Tadinho, tem como fazer esse voo sozinho também, não tem? Tem, eu sou. Tem como? É balão? Cadê o balão? É porque daquele jeito ali, eu tava fazendo pra vocês, entendeu? Mas tem como fazer sozinho, vou explicar pra vocês. Entendi. Tem player? Aqui com o Fábio, vem cá, rato. Miado, ratinho. Miado, Tadinho. Aonde? Aqui dentro, aqui dentro. Eu quero partejar, cadê? Tô jogando muito príncipe nesse jogo aqui. Aqui, ó, já escutei aqui. Toma. Então, anda com a gente. Calma aí, filho. Deixa eu eliminar aqui. Meu pai, né, gente? Miado, Tadinho, Tadinho. Calma aí, pronto, já foi. Tá down. Caiu no... Por que o cara não me atirou de estorvo? Todinho, como é que nós faz pra individuais, senão que não vai voar? Vem cá, vamos lá que a gente vai voar, mané. Tô nem aí pra partir. Mas o senhor Todinho, explica, vou explicar. Olha só, presta atenção. Tu vai pegar o balão. Quando você passa perto de alguma coisa, de um chão, ou um morro, alguma coisa, ele muda a posição pra aquelas descer, tá ligado? Ah. Peraí, como é que é o negócio? Tadinho? Tu vai voar normal, Fal. Tá ligado quando o boneco tá chegando perto do chão ou de um morro, que ele muda a posição dele pra te descer, que ele fica empinadinho? Você vai olhar pro céu, vai segurar o G e vai arrastar o seu mouse pra cima muito rápido, tá ligado? Olha só, presta atenção. Vai, explica essa porra direito. Pera aí, fica olhando aí, olha daí que você vai sacar o que eu vou falar, ó. Eu vou descer tranquilo, aqui. Tranquilo. Ó, olha pro meu boneco, ó. Felipe. Caralho, ó, ele vai mudar a posição, tá vendo que eu tô voando, tipo, ó, mudou a posição. Quando ele planar. Quando tu aperta o G. Aperta o G, mira pra cima e Peraí. Não, quero fazer essa porra. Peraí que eu vou fazer isso aqui agora. Vai, Paulo. Vamos lá. Tranquilo. Aperta o G, mas o G da granada, viado. É, mas o bug é o botão da granada mesmo. Tem que segurar o G, olha pra cima e joga pro alto também. O segura o G agora. Aí vai. Aí o ratão fez. O ratão foi parar lá na Disney. Fui parar lá na Disney. Puta merda, calma aí. Quando você aperta o G, tu vai travar a tua tela numa direção. Então, É pra onde você estiver olhando. E aí você empurra o mouse pra frente, ele vai pra onde você tá olhando. Se você olhar pra cima, teu boneco sobe 90 graus. Mas tem que segurar o G? Tem que segurar o G e arrastar o mouse pra frente. Arrastar pra frente assim, pra todo o céu. Mas vem cá, precisa estar alocado com o botão direito do mouse? Não, esquece o botão direito. Se você quiser pra ficar mais fácil, Ratão, o que que tu faz? Olha full pra baixo.
aperta o G e arrasta o mouse pra trás. Tenta aí, segura o S, segura o S. Fica segurando o S. Mamãe. Segura o S. Aí, fui pra frente! Eita! Foi burrão! Caralho, foi tipo um tiro! É difícil! Você vai entender como funciona a GDA, ó. Tem que olhar full pra cima! Se você olhar pra baixo, tu puxa o mouse pra baixo. Se você olhar pra cima, tu puxa o mouse pra cima. O mouse... Ah, tem que dar um puxão na hora que aperta o G? É, na hora que aperta o G. Na hora que ele dá a parada, tu segura o G e puxa o mouse. Ah, eu desci, todinho. Mas não é pra baixo não, puxa o mouse pra frente, burro. Não, se você olhar pra baixo, você puxa o mouse pra trás. Se você olhar pra cima, tu empurra o mouse pra cima, entendeu? Ah, se olhar pra baixo, empurra o mouse pra cima, então. É, porra, Fal, aí tu vai bugar o rato, Fal. O rato tá quase lá. Vai dar até lá no rato. Porra, caí aqui, caralho. Aí o Fal conseguiu, mano. Agora vai de novo. Não, vai não for, pum. É porque eu falei do pra baixo pra você entender como funciona o mouse. Não, tipo, você bugou foi a mente aqui, tadinho. Olha só, quando você estiver no G, se você empurrar o mouse pra frente, ele vai pra frente de onde você tá mirando. Se tu empurrar pra trás, ele vai pra trás de onde você tá e mirando. E como fica planando, tadinho? Você tem que ir caindo e voltando, caindo e voltando, caindo e voltando pro céu. Mas, tipo, no S você só consegue dar congeladinha quando tá quase chegando, né? É, você só faz o negócio do G quando tá naquele outro modo, que tá perto do solo. Entendeu? Tá perto do solo, tu vai lá, voa lá pra cima. Aí, ó, conseguiu, Fal. Mas dá pra ficar voando até, não? Dá pra ir lá no dinossauro, ratão, lá no 130. Dá pra chegar lá. Mas não, tu não tá, consegue chegar lá, Rato. Eu acho que é porque eu não tô segurando. Ô, Rato, presta atenção. Quando você apertar o G, ele vai travar tua mira. Então se você estiver olhando pra frente e tu empurrar o mouse, tu vai ir pra frente. Entendeu? Acho que o Ratão bugou. Tem que segurar aqui. Eu não buguei não, porra. Tô aqui, cara. Ó, tem um squad aqui, ó. Tô pingando. Vamos lá matar esse arrombado, vai. Vamos lá, então? Vou chegar lá. Ele vai, vou voar, cara, vou voar no boletão. Squad inteiro aqui na minha frente, ó. Eita, fui pra frente. Ai, caralho. Puta, o Rato... Eita. Volta, Fal, volta, caraca, Fal. Caraca, mano. Não, relaxa, relaxa, tô tranquilo. Toma. Ai, caí, caí. Desgraça, do meu ódio, me pega aqui. Obrigado, tá aqui. Finalizei. Não, mas me salva aqui, pelo amor de Deus. Tu errou, ratão, tu voa na vida real, como tu não sabe voar no joguinho? É, porque não é igual, né? Tu já viu como é que o boneco voa aí, porra? Não tem nada a ver, meu parceiro. É, mano, tá dando molinho, tu. Deixa eu ver, peraí. Já esqueci tudo que tem que fazer. Você tem que olhar pra direção que você quer ir, depois segurar o G e empurrar que ele vai. Se você jogar pra cima, ele vai pra cima. Se você jogar pra baixo, ele vai pra baixo. Conseguiu aí, Fal? Consegui. Caralho, o Dodinho tá voando muito, mano. Ô, Ratão, já consegui subir 720 metros. Uma vez. Ah, eu até que não vim tão mal, não. Onde é que eu vim parar aqui? Deixa eu ver onde você tá. Vamos lá, Fal, Ratão. Segue lá. Eu não tô conseguindo, Tadinho. Que foi, nego? Eu não tô conseguindo, não, né? Assiste o tutorial lá no meu canal, mano. Ué, mas já saiu já. Tutorial Todinho Gameplay, mano. Todinho Gameplay, isso não vai ter um pouquinho de dúvida. Ferrou o canal aí, ó, do Todinho Gameplay. É. Cara, eu vou pedir o drop aqui, cadê vocês? É, gente, tô aqui contigo. Vem cá, cadê o rato? Ah, rapaz, vai tomar no cu! Eu achei que agora não foi. Acertou longe pra caralho, puta. Vamos lá nele, tadinho. Vamos aqui, o balão aqui. Eu botei pra cima e segurei o G, o bicho caiu. Assim então, ratão, olha agora. Aqui, ó. Pá! Que isso, mano? Usou o Kaioken. Deixa eu ver eu. Ô, oh, mas eu já falo um negócio, hein? Zero vai. O rato vai pra fora da C. Fica vendo, tadinho. Eu já me matei várias vezes, Fal. Se você bater num lugar muito rápido descendo, o teu boneco é arremessado pra frente full velocidade. Mano, eu fui zunido tanto que eu fui parar na outra partida, mano. Meu boneco caiu lá no meio do mar. Tá certo, tadinho? É sério. Tu vai usando aumentando carro quem é 7 vezes, carro quem é 8 vezes. Aí quando for 10 mil, bugou, mano. Eu fui parar na outra partida. Tá, eu vou reto. Aí quando eu tiver coisando, eu jogo pra joga pro alto G e aí arrasta o mouse. Joga pro alto G e arrasta o mouse. Tem que ser rápido. Falta brabo já. Pô, como que não tá conseguindo, ratão? Aí, ó. Só deu bom, não. Tá bastante, rato. Ah, mas eu vim perto, viu, tadinho? Porra, não tá indo não, tadinho. Vai tomar no pé errado. Você tá errando aí, porra. Como é que tu quer ser o dono da escola de aviação? É, dono da escola, tu sabe voar. Caralho, na moral, tô passando mal. O que eu tô fazendo de errado aqui, né? Tô botando aqui bonitinho, fazendo bagulho. Tô chegando aí, hein, cara. Porra, Tão perdeu a ação todinha aí, mano. Ô, Vilt. Tem um cara tá daqui. Achou a gente, pô. Porra, desgraça! Bota pra cima! A gente vai ganhar essa, hein?
É o Win. Não, tem que aprender essa parada. Não posso por partida, vou praticar mais. Fala comigo. Me deitou. Todinho caiu. Tô chegando, galera. O professor da aviação tava perdido no meio do mato. Ô, então, como é que você quer ser professor da escola de aviação do Ratão assim, mano? Vai tomar no cu. Vai jogar granada, Ratão. Vai, Ratão. Isso, Ratão. Boa. Mais uma. Caralho, outra. Vai, joga mais uma. Fazer um barulho aqui. Entra aqui, entra, filha da puta. Entra. Sai daqui, sai. E o chat aí, fala só na risada, né, mano? Só. Eita! Ah, não deu, né? Porra, contra três ali, chegou ainda nego ali, caralho. Mais uma, Rata, mais uma. Não, mas eu tenho que aprender essa parada aí, Rata. Porra, mas aí, vambora pra te ensinar. Mas eu sou bom, hein? Brincadeira, hein, cara. Mais uma, Ratão, pra tu aprender, mano. Bora, porque eu não aprendi. Ó, Ratão, ó, preste atenção. No começo do jogo, eu vou dar uma voada por um bom tempo. Eu vou ver onde não vai ter player pra gente depois lutear. E você vai entender como funciona, tá ligado? Então, ó, pô, pra gente ensinar. Vamos aqui, ó, pra você ensinar aqui, ó. Não, relaxa, vamos lá do outro lado do mapa. Ó, isso, preste atenção. Eu vou indo aos poucos pra vocês aprenderem. Ó, quando pegar o boost... Caralho, tô de capitão. Ó, quando eu pegar o boost, vai mudar a posição. Eu olho pra cima, aperto o G e empurro o mouse. Ó, vou pegar o boost de novo. Aperta ou segura? Olho pra cima, seguro o G. Mas você olha full pra cima ou você olha tipo 90? Não, ele vai pra direção que eu apontar, ó. Se eu ir reto. Não, mas eu falar, você não olha 100% pra cima, não, né? Tá, se eu quiser olhar 100% pra cima, eu vou, ó. Full pra cima. Nada, mas é o que você só aponta pra cima, né? Assim, ó, pá. Ó, você. E o bagulho vai pra direção que você segurar o G, rapaz. Mas tu segura ou só aperta o G? Eu seguro o G e depois vou pra cima, ó. Segurei o G, mirei pra cima. Não, mirei pra cima, segurei o G e empurrei. Tá vendo aí? Tu tá confundindo. Não, ó, presta atenção. Mirou pra cima, segurou o G e empurrou. Mirou pra cima, segurou o G. Ó, presta atenção. Aí solta o G? Ah, solta depois, ó. Tu solta depois que já tá lá em cima. Caralho, o que que eu mirou pra cima e empurrou pra cima? Cara, você tem que mirar pra cima e depois empurrar o mouse pra frente, como se você quisesse olhar mais pra cima. Mais pra cima ainda? Ei, é como se fosse olhando mais pra cima e não dá, entendeu? Então é duas empurradas que tu dá, né? Caralho. Deixa eu ver. Que isso? Mandou o double? Mandei o double, mano. Então, bora, tô burrão. Não, fica tranquilo. O pessoal no chat tá um burrão. Porra. Deixa eu ver se eu consigo. Começou aqui. Ih, apertei o F, cara. Eita, porra. Caralho, o rato vai cair pra fora do mapa, velho. Até vendo. Opa! Aprendeu? Nossa, o Ratão tá voando muito. Mentira, velho. Parece ter um sonho que o Rato aprendeu alguma coisa. Uhul! Eu aqui, tadinho. Respeita a minha história. Caraca, tô conseguindo. Toma lá. Cuidado, se vocês forem descer muito rápido e empurrar o mouse de uma vez, você pode bater no chão e sair voando. Aí você vai morrer, mano. Tô voando, Patrick. Me deu um no cu! Oi! Nossa! Ratão tá sentindo Peter Pan agora! Porra, tô Peter Pan! Caralho, foi o seguinte! Todinho, era muito do simplificado, você dificultou tudo, viu? Só pra falar. Ô, Todinho, mas dificultou tudo! Vou te falar que eu dificultei pra dar tempo de vídeo aí pro rato. Fiz merda! Vídeo, rapaz. Aí, ó, fiz merda, como é que eu vou sair daqui? Aí, eu fiz merda também, quase que eu caí pra fora do mapa. Porra, tá, mas perto é pão, vai, fala. Qual é? Tem que carregar geral aí? É, valeu, viu, por ter ajudado, viu, Ratão? Ficou aí voando, deixou o rapaz me lanchar. Tô chegando aí pra salvar vocês aqui, pulando o muro. Quero ver, Ratão. Vai pela esquerda, Ratão, vai no Splinter Cell, mano. Tururu. Calma aí, vou pegar aqui um shield. Editor, e... bota a música aí, mano, de Splinter Cell aí, de... Splinter Cell. Tem que ter musiquinha como? Caralho, a bala com medo, infiltrado, muito, Ratão infiltrado. Pega o banner da gente e sai correndo, Ratão. Pega o do Fall logo, 20 segundos. Pega o meu ali na frente. Rápido, Ratão. Fudeu. Vai, Ratão. Caralho, era a mulher pica lá que tu falou, né? É. Matou eu.
Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse quadro voando do Ratão. Se quiser mais vídeo voando, só falar aí e deixar aí o... Que merda, mano. Vai lá no canal do Todinho, que o Todinho ensinou o tutorial lá, que é hiper complicado. É, não, se o Todinho tiver ensinado no vídeo, igual ele ensinou pra nós da primeira vez, Ratão, pode uma desistir. E deixa o like aí, se você quer mais Apex aí, na Gameland. Tá vendo? Por favor, Todinho! Oi, oi, oi!